Hoje, 18 de maio, é o Dia Nacional do Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. Venho aqui pedir a todos que tenhamos mais cuidados com as nossas crianças e os nossos adolescentes. Se você se deparar com alguma situação suspeita, inapropriada, estranha, por favor, denuncie. Muitas vezes as crianças e os adolescentes não podem denunciar, não têm condições para isso. O nosso município conta com instrumentos para tal. Por exemplo, a Polícia Civil, a Polícia Militar, o Conselho Tutelar, o CREAS, estão preparados para receber essas denúncias. Por favor, nos ajude denunciando. Muito obrigado. O seu corpo é um tesouro.